Santa, fala principalmente um pouco de suas características e também da expectativa de vestir a camisa do ABC. Boa tarde a todos. Muito feliz pela campanha que a gente fez no Água Santa, no vice-campeão do Campeonato Paulista, e muito feliz também de ter chegado aqui no ABC, ter recebido o convite. E eu vim para ajudar, vim para somar, vim para fazer um bom campeonato de Série B e buscar esse acesso aqui. Você foi um dos destaques do Água Santa, chegando aqui agora, sabe, como eu perguntei para o seu colega também, caldeirão aqui no ABC. Amanhã tem o Grêmio, o ABC já começa a Série B, e isso é importante. Para você que vem de um vice-campeonato paulista, para enfrentar agora a Série B, isso aí é muito importante, né? Muito importante, né? Queria jogar amanhã, né? Mas como não posso, então vou ficar na torcida. Espero que eles passem de fase para me poder jogar o próximo jogo. E então agora é preparar para poder estar jogando a Série B. Júnior, você chega para uma posição que quanto mais opções para o técnico Fernando Martioli, melhor, né? Como é que você enxerga essa disputa por uma temporada que se tem Copa do Brasil aí enfrentando o Grêmio, que é o jogo imediato, mas tem toda uma Série B ainda pela frente? Mas são disputas sadias, né? Todo mundo vai procurar seu espaço. Mas quem decide é o Fernando, né? Então, cada um de nós vai trabalhar forte, trabalhar firme, para poder estar sempre preparado para quando precisar entrar e fazer o seu melhor. Bom, Júnior, o que é que fez você aceitar esse convite do ABC, né? Qual foi o projeto que o grupo passou para você? E o que é que, de fato, encheu os seus olhos para que você pudesse aceitar o convite e vir para cá? A história do clube vencedora. Alguns amigos que já passaram por aqui me falaram muito bem do clube e foi um dos motivos para mim vir. Você se espelha, ou já se espelhou em algum atacante do passado, você como atacante? Já, em Adriano Imperador. Canhoto. Falando ainda das suas características, né, Júnior? Você, no Campeonato Paulista, em algumas oportunidades atuou como um camisa 9, um centroavante, em outras oportunidades, quando necessário, atuou também um pouco aberto. Você tem essa versatilidade, um pouco do estilo que o Fernando Marchiori gosta de adotar com seus jogadores atuais aqui do elenco. Você também está disposto a sempre ter essa versatilidade no elenco do ABC? Sim, eu jogo de ponta e jogo também de 9. Então, estou à disposição para o que ele precisar, eu vou dar o meu melhor. Na pressão que o ABC faz sobre os seus adversários, quando joga aqui no Frasqueirão lotado, é uma pressão muito grande. Inclusive, vários times que chegaram aqui, como o Palmeiras, como os outros clubes, não aguentaram essa pressão. Então, você também vai sofrer essa pressão e mostrar os seus gols, né? Sim, mas é bom jogar no futebol, tem que ter aquela pressão da torcida para nós dar nosso melhor e poder fazer os gols, ajudar o ABC. Já conheceu o trabalho de Fernando Marchiori? Já teve oportunidade de trabalhar com ele? Não, nunca tinha trabalhado, essa é a minha primeira vez.